Boa tarde. E vamos iniciar esta edição falando da chuva forte registrada ontem aqui em Cuiabá, que provocou alagamentos. Além disso, duas árvores caíram e moradores de alguns bairros da capital ficaram sem energia elétrica. A Avenida Dom Bosco, com a Rua 13 de Junho aqui na capital, ficou completamente alagada. Ali, os carros tiveram que passar com cuidado para evitar acidentes no local. Os pedestres também tiveram um dia difícil com a chuvarada. Em outros trechos da cidade, como a Avenida da Prainha, lugar onde ocorre bastante alagamentos, trânsito forte. Desta vez, como a chuva foi menos intensa, a situação por lá ficou mais tranquila, porque não houveram inundações. Mesmo assim, quem passou pelo trecho teve cuidado para não causar batidas também. Na Avenida da FEB, em Várzea Grande, os motoristas também puseram o pé no freio, porque sabem que o local é bastante conhecido pelo número de acidentes, principalmente quando chove. A chuvarada ainda trouxe outro tipo de transtorno: a queda da energia elétrica por conta de um raio que atingiu a subestação do Jardim Leblon. Moradores dos bairros Areão, Poção, Jardim Leblon, Pedregal, Dom Aquino, Renascer, 21 de Abril, Boa Esperança, Jardim das Américas, Morada dos Nobres, Parque Universitário e Recanto dos Pássaros ficaram sem luz durante alguns minutos até o serviço ser restabelecido. A pancada de chuva ainda trouxe um espetáculo à parte quando o aguaceiro terminou, um arco-íris que só a natureza sabe proporcionar. Foi um alívio para quem estava na correria com medo de se molhar inteiro.